Fala aí, galera, bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight. Eu tô aqui com a bruxa nova, tá ligado? A The Hag. E eu tô com 14. E aí, galera, beleza? Eu tô com a Candy. Oiê! É o delay da mina, mano. Eu tô com o Mano White. Oi! E eu tô com o Mafio. Fala aí, pessoal, Mafio aqui, mané. Então vamos caçar geral. Corre, legado! Corre que eu vou contar até 10, mano. Corre que eu vou contar até 10 aqui no bagulho, não dá, mano. Ah, meu Deus, o que você vem só com que tem que contar negócio assim: 1.1, um 1.2, 1.3. 2. Pera aí, eu vou começar com 10, vai. 1. 3. 10! Ele já 10. Tá andando já. Vambora, mano, que eu já tô andando já, o bagulho aqui é louco. Ah, meu Deus. Tá bruxa no cara, o cara não contou. Conta, moço. O cara e eu não contou, contar? Não, velho. Ele não sabe contar, ele sabe contar até 3. A você é não louco? Ser você. Tá louco, meu irmão? Como é que é o bagulho do milkshake lá dos cadernos? Como é que é? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mãe, tem 6 cadernos! Quem é que tá aqui? É o Mafio! Ai, caraca! Vem cá, Mafio! Vem cá, Mafio! Acho que vai me pegar. Tudo eu acho. Pegar, eu tenho pode. Certeza que eu vou te pegar, irmão. Eu tenho certeza absoluta que eu vou te pegar, irmão. Ah! Esse não é o Mafio não, cara. Eu sei que o Mafio tá aqui, ó. Ai, meu Deus. Ah, daí ele vem com aquelas mandingas lá pra gente, daí. Ô, Mafio. Ah! Eu dei de frente. Onde é que você vai, Mafio? Mafio. Ô, Mafio. Corre. Oh, velho! Já vou prender dois no porão. Tá ligeiro. Ai, meu Deus. Já vou prender dois no porão. Não, não, me solta! Me solta! Solta o quê, rapaz? Se toca, moleque. Ô, oh, se enxerga. Ô, oh, Mafio, onde é que você vai? Ligou. Mafio, onde é que você vai, Mafio? Ah, que maldito. Mafio! Tem sem ombro agora. Ô, oh, ô, oh, quem tá subindo a escada aí? Cai fora. Ai, meu Deus, já era. Meu Deus. Não vai me cegar não, irmão. Não funciona isso, não vai cara. Me cegar não, irmão. Você tá com a lanterninha aí pra quê? Ai, velho, ferrou, mano. Nossa, odeio, Mafio. Vamos compartilhar aqui. Você tá com a lanterninha aí pra quê, rapaz? Pra os quatro pro ferrão, velho. Você tá fazendo o que com a lanterninha aí, viado? Eu dei de cara com ele, não acredito. Meu Deus! Que foi? Mafio, como que você tá? Vamos conversar, já que estamos aqui pendurados, né? É, então, 14 é... A Marileide está atriz. Marileide. Olha aqui, já as pode garras... ver pela... Ela olhando pro chão, ela tá estática. As garras tá aparecendo. Não, é espaço. Não é Marileide? Meu Deus! Vai pedir. Vai fazer isso, o pano. Que tá rolando aqui? Ah, meu Deus. Ô, louco. Ela já mano. Tá olhando pra já mim. Já passaram agora. Por aqui. Ah, meu Deus do céu. Ai, ai, não vai aguentar. Ai, Deus. Meu Deus. Que? Eu sou muito bom de bruxa. Entendi. Você será a única tá daqui que eu gravei. Olha lá, Mafio também. Eu vou completar minha coleção de crânios aqui embaixo, rapaz. Eu vou completar minha coleção. Tem três. Olha isso, mano. Olha isso. Tem três, rapaz. Vou até botar um. Ele tá aqui. Vou até botar um triangulinho aqui. Vou botar uma macumba na minha frente aqui. Vou botar outro triangulinho aqui também. O triangulinho. Ah, triangulinho. Morreu. Triangulinho. Ô, 14, não vai morrer não, 14. Morri. Morre, diabo. Das trevas. Cadê a Candy, mano? Fazendo gerador. Onde, Candy, você tá fazendo é, gerador? Tá falando, não, o Mafio também já vai pras trevas. O Mafio já desistiu do jogo já, mano. O Mafio largou o espaço. Não, faltava um tracinho. Mafio desistiu do jogo. 14 morreu. Ah, cara. Aí fode, né? Nossa, ainda dá. Que alta, várias setinhas essa aqui, mano. Ô, louco. Ô, louco, cara. Nossa, quem explodiu minhas trap? Eu não vi. Eu sou burro. Vai, não gostei disso não. Tô... Onde é que você vai? Onde é que você vai? Onde é que você vai? Ah, não. Pera aí. Na sua cara. Pera aí. Pera aí, rapaz. Sai do gerador. Não acredito, sai, não. Sai. Sai do gerador, demônio! Meu Deus! Candy! Sabe ligado que o White, se for pro gerador, ele vai morrer, né, mano? Se o White for pro, tá pro gerador. Se o White for pro gancho, ele morre. Vou botar meu triangulinho aqui. Peraí.
White, eu cadê? Acho bom você correr. Cadê você, mano Whiteoso? Mano Whiteoso. White. Essa bruxa é muito roubada, meu Deus. Ai, meu Deus. Lá vem ela, minha gente. E aí, em qual que eu vou primeiro? No White ou na Candy? Acho que se eu for no White, ele morre. Se eu for na Candy, ele tem mais uma chance. Então acho que eu vou na Candy pra ele sobreviver mais um pouquinho. Tchau, White. Eu vou na Candy aqui, ó. Fecha a Candy. Candy, vaza o White. Vaza da minha visão, White. Vaza da minha visão. Bu! Bu! Não consigo nem gritar. Olha essa mulher, velho. Que maluca psicopata, velho. Ô, mano, não mexe comigo, não. É muito roubado. White, é bom você consertar dois. Ah, não tem nada aqui perto, mano. Nossa, a gente não fez nenhum, cara. Não fez nenhum, aí é bom você consertar dois motores aí pra ter uma chance de fugir pelo sapão, mano. Pensa que virada épica. Será? Será? É bom você arrumar uma chave mais fácil. Não, meu não, Deus. Não. Oh! Não, eu já tinha... Já era Candy. Ah, Candy, já foi? Eu já tinha capto. Ah, então nem... Bye, bye. Vai, vai morrer. Até mais. Vá com Deus. Whiteoso? Ih! Ah, mano. Já era, velho. Já era. Caraca. Que triste. Ai, partida, já era. Peraí, que eu vou levar o White pro... Já era, acabou. Eu vou levar o White pra onde eu levo meus mortos preferidos. Nada, meus mortos preferidos. O outro não tá nem o Iggyzão. Não tá nem mandando o Eagle Eagle. Olha lá, velho. Dividiu do mesmo sangue que o 14. É. Easy. É tipo ué, o gancho aqui embaixo não quebra, não? É? O gancho aqui embaixo não quebra, não? Não, não dá pra gente quebrar. Ô, louco. Meu Deus, velho. Caraca, que pontuação linda, gente. Ô, louco. Adorei. Muito bom. Cadê a pontuação? Ô, louco, rapaz. Podre. Tá podre. Que isso aqui? Então é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Valeu, falou. Obrigado para todos que participaram. Valeu, é nóis. Valeu. É nóis e... Pui! Deixa o like. Não, é sério, pessoal. Por favor, deixa o like.